Não é justo, Phonix. Quantas vezes é que eu não estou a trabalhar e tu estás a jogar, oh dai? Já há bué de tempo que não jogava isto. Ah. Eu já não me lembro muito bem as merdas do jogo. Eu vou comer laranjas e bananas. Olá, daí. Fala comigo, o que é que foi? Estás a ouvir, Marley? É o quê? Ah, então vamos. Qual é que é o plano? Vamos só jantar fora ou queres ir um bocado à discoteca?
Tu é que sabes. Estás por tua conta hoje. Hoje é noite dos estudantes. É o quê? Olha como tu lá é. É o quê? Ele está a dizer que a gente já. Se a gente vai sair jantar cheio. Não estou a perceber. Ele tem que falar de outra forma que eu assim não consigo entender. Eu mas estás a apontar a câmera para mim ou o quê? Isso não tem nada a ver. O jantar é jantar, toda a gente precisa de comer. Olha. Não, só o que é que é? Que ele está a fazer a mesma merda que tu, por isso vocês estão a falar um com o outro, mas estão com mais atenção à televisão e ao jogo. Ele também está a jogar? Yeah. Qual é o jogo que ele está a jogar? Hã? Puseste agora na pausa. Qual é o jogo que ele está a jogar? Qual é que é o jogo? O que é que estás a jogar? Que ele estava só a perguntar o que é que estás a jogar. Siders, a Cider é boa, aqui é Apple. Isso é bom, né? Olha, o que é que tens a dizer aqui do meu carro? Olha, diz-me só o que é que tens a dizer aqui do meu carro. Tipo, isto é um Lamborghini, estás a ver? Eu fui estragar um Lamborghini, olha o que dava aqui em cima. E aí eu fui mesmo estragar um Lamborghini nisto. Ah, já estou a fazer direto. Ok. Então eu vamos comprar agora, mas tipo. Estás a falar baixinho porquê? Porque não te podem ouvir ou o quê? Estás fugitiva. Estás fugitiva. Eu ando a fumar brocas dentro do quarto. Eu estou sozinho em casa. Meu Deus. Ninguém está em casa, tu estás o quê? Meu Deus. Se queres ir louco. Fabinho, eu andavam lá a matar o coiso, o Cerdas do meu comando, o Speedex, o outro gajo que andava lá que era o McGaita. Velho, até ele veio dizer: ouve, o Speedex veio falar comigo, diz que tu é que começaste a matá-lo. Vou-te mandar uma print, ainda bem que tiraram um print. Mataram do meu comando isto para parar, não pararam? Vou-te mandar print, que ele mandou-me. Do quem disse para parar? O Cerdas, já vais dizer que é mentira. Está aí a print que o Cerdas mandou, espera aí. Ah, era o Nuno, não era eu para me virem foder as cenas que eu estava a fazer. Era o Nuno, tu estavas lá, próximo. A primeira coisa que nós pensámos é que ias ajudar o Nuno. Agora não tens culpa. Eu não adivinho se eras tu, se era o Nuno, se era o padre, se era o António. Aí aprende. Então, se não sabias, para que é que foste estragar a cena? Oh mano, eu não tenho culpa. Tu foste lá, tentaste nos matar. Mataste. Eu fui lá destruir as minhas cenas, até eu pus-me também então. Aliás, tu é que começaste a matar o do nosso comando também. Nós andávamos lá, estávamos todos lá do comando a andar e a matar o Nuno. Depois tu começas a aproximar. Não foi só o Nuno que vocês mataram, começaram a matar também os outros que estavam a jogar connosco. Exato, porque também estavam a matar. Queres ver a mensagem que eu recebi aqui? Olha aqui, vou-te mandar.
Venham para a minha missão. Já me rebentou motas e carros. Depois, manda uma print de vocês todos na ação, ele também. Como é que eu vou adivinhar? Vejo vocês todos na ação, todos do meu... Espera aí, eu já volto aqui e coisa só problema. Estavas tu, o Speedex, o... Estava lá o outro gajo que começava por um O, era... Ia, não sei, o Omega Cross, era uma coisa assim. O quê? Tu já viste? Tenho um motoclube. Tu viste? Então vais ao menu de interação, diz, depois vais para baixo e diz motoclube. Tenho o VIP de segurança. Evitar assédio, atletas, investindo, antes de aparecer no móvel. Aí no esporte. Se é presidente de um motoclube, tenho que tirar a cena do VIP do bunker. Não, só tens que ir ao menu de interação. Sim, eu estou no menu de interação, diz VIP seguro serve. Então, por baixo da cena de... A mim não aparece. Mas tu já tiveres com o seguro serve ativo, tens que desativar, tens que pôr, vais à cena do chefe de seguro service, está lá, tá uma cena que diz aposentar. Retirar-se, sim. Já, tipo, aposentas. Já está. Então, e agora é só ativares o... O coisa. E aí, ativar o outro, né? Yeah. No motor, é isso mesmo. Quando quiseres sair do motoclube, é exatamente a mesma coisa. Ei, como é que...
Estás a jogar com o Henry. Henry. Estava, mas acho que ele já basou. Também estava a ver se, já, se havia aí mais outro chaval amigo meu que vinha para entrar, mas acho que ele não está com muita vontade. Foda-se, que merda de bosta. Tchau, besta. Bem, tem que ir para casa, já não lembro o caminho. Hã? What? What's going on? Só falaste sobre a cena da câmera, o que é que ele acha sobre o assunto que estava a dizer? Nos dias de falar, antes de eu contar qualquer coisa.
Isso tem a ver por causa das séries. Isso tem boas séries e tem boas merdas de câmaras, percebes? E depois é assim, eu calho a comprar uma câmera que não seja muito popular, vai-se ver fedido para comprar lentes que consiga adaptar-se ao corpo da máquina. Porque é assim, se tu fores comprar um corpo da máquina aqui, ou seja, tu sabes que isso há bué séries, há bué modelos, whatever, sabes disso. Então, ou seja, se tu comprares um modelo que não seja muito comum aí, o que vai acontecer é um dia mais tarde andares-me a foder a cabeça para comprar, vende-se aqui também. Porque se for um modelo que não é muito comum aí, que aqui por acaso até eles achem que seja bom, o que vai acontecer é vais perder dinheiro com a cena. Ok, amanhã a gente vai ver isso. É tranquilo. Ah, sim, mas é aí em todo o lado. É que a boia da merda é diferente. Eu por acaso também. Por acaso também estou precisando de comprar uma televisão. Fabinho, por acaso eu também estou a precisar de uma televisão, se me quiseres oferecer. A dele vai de quantas polegadas? Quantas polegadas é que é a televisão? Estou vendo na caixa. Mais ou menos isso na câmara nunca temos muito bem noção do tamanho. Não, a minha tem 42 polegadas. 42 não, 48 polegadas. Está bem, ele que se mete à frente do ecrã da televisão. Mete à frente do ecrã da televisão. Agora mete-te lá à frente da minha, vê lá o que é que ele diz. Não é não. Nem de longe, é que nem de longe. É muito maior. Ah, se for um. Vai, bates de fora, estou tipo. E se fosse o GTA era um jogo, agora este aqui é tranquilo. Olha lá. 6 só. A posição do Palette Bay fica ao pé da rota 68. Sony. Bravia, a minha também é a Sony Bravia. Queres ver que um bocado de sorte ainda são as televisões são iguais, queres ver? Que é LED? Tens 50 polegadas. Estou sendo maluco. 50 polegadas é 1 metro maluco, tu tens a noção disso. Tem, e tu estás a dizer que tem? Custou quase 2 mil euros. Ah, ok. Se tu dizes. O quê? Eu quero qualquer coisa assim como eu tenho? Pá, eu tenho o sistema básico, porque eu tenho o resto das colunas lá em cima, só que eu tipo acho que fica feio com bué de colunas aí. Então, mas eu tenho mais duas, eu tenho dois mini subwoofers no sótão. A minha também é da Sony. Pois tu, é a minha. Mas eu na altura não tinha dinheiro para Samsung, comprei Sony.
Olha lá, o que é que fica mais perto da, da rota 68? É o Palete Bay? Mais perto do quê? Da Route 68. É pá, não sei. Sinceramente. É, é aqueles bunkers que fica lá mesmo lá, lá quase em cima. Yeah. Olha, o meu é, o, é mesmo lá em cima e é o mais barato deles todos. O bunker. Olha, este vem se picar com o meu Honda. Eu vou te mostrar onde é que é. Tu sabes onde é que é o meu bunker que já vieste aqui? Yeah, isso aí. Isso é por trás do motoclube. Sim, então eu tenho um motoclube aqui junto ao bunker. E agora estava à procura de umas. Uns galpões aqui perto para fazer negócio. Ah, o galpão é mais um mais. É um igual ao meu. Qual é que é? É o mais barato. Mas é longe, é na cidade. Ah, é, yeah, mas eu queria aqui um aqui mais perto, estás a ver? Assim ficava logo aqui ao pé do bunker, não. Ah, mas isso é mais complicado porque há carros que tu apanhas na cidade, só tens que cidade até aí para pôr. Mas o galpão é para fazer negócio de droga e essas coisas assim, para comprar. Diz a Omega que o pão caiu. É aquela cena para fazer negócio tipo de drogas e essas carros. Cenas. Não, isso é de carro. Eu já trouxe da capa falando. O galpão. O de carros é como é que se diz o nome disso? É um hangar? Não, isso é o galpão, o hangar é da gente. O da cannabis é maconha e depois tens o da cocaína. Não sei, ninguém? Eu não vejo aqui nada de carros, não. Só vejo de cocaína, falsificação de dinheiro. Ah, isso é para o motoclube. Sim. Ya, yeah, o galpão não, o galpão é tipo pelo... No escritório. Escritório. Ele tem que ir ao escritório, ir ao computador do escritório. Ya. Yeah. Tá, tem que ir lá à casa, à minha casa e fazer. Não, não é a casa, é ao escritório. Mas ainda não tem escritório nenhum. Não estou percebendo. Acidente mais estúpido. Achas é que foi ontem, mano? Hoje devo ir ao chinês ou ao italiano ou uma merda qualquer. Cada cena tem um escritório, né? Yeah. Não, tu tens o escritório principal, que é o Seguro Service. Sim. Tu para teres comprado o bunker... Não, aliás, tu não precisas de ter o escritório para comprar o bunker. Tu há uma cena que se chama que... Como é que eu te vou explicar isto? Há uma cena diferente que é um escritório. Tipo, custa 1 milhão e qualquer coisa. E nesse escritório é que tu tens lá... O coisa, o bagulho. Ó Speedex, entra dentro da sessão do gajo e diz onde é que é, mano. Eu vou jantar agora, já vi, peraí, depois jantar aí. Exato, como é que é? Vai chegar? Eu vou jantar. Estás a fazer um cafezinho para a gente, és uma querida. Tu e o teu irmão já se fartou de ti. Estás a ouvir? É prega! Foda-se, parece que estás surda. O teu irmão já se fartou de ti ou quê? O teu irmão já se fartou de ti? Não, mas não estás para cá, mas não sei se é hoje. Ah, estava a ver, até ele estava cheio de saudades tuas. Estava com medo que eu te raptasse ou o que era.
Sabes que, tipo, exagerar uma beca nunca fez mal. Ó, Speedex! Ah, ele foi jantar, não é? Yeah. 8 horas, está mesmo numa hora boa para a gente desmarcar. Olha o Busted, ganda merda. Nem reparei que a Bofia estava atrás de mim. Aqui tem uma casa no meio da cidade. Tenho o bunker, tenho a sede das motos e mais nada. Epá, que se foda, vou vender. Achas que é mau? Não. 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 Não.
Alô, não consigo dar mais dinheiro. É o galpão, o dos carros. É o dos carros, não? Maravilha, ajuda-me aqui a escolher umas gentes. A gente mais ou menos começa a partir dele. Qual é? Estas? Essa. De que cor? Cor de todas. Que é que eu não sei ainda. É que tipo, olha, dá para pôr duas cores, que é a cor do meio e depois o dourado. Se calhar vai ficar preto e dourado. Azul escuro, gente. Uhum. Se o carro for branco, fica bem da louco. Só se for assim, pôr o meio preto e a aba azul. Andas a fazer publicidade à garrafa de vodka, tu?
aqui um balão por ano e eu tenho que comprar um balão por ano. Então, eu vou comprar a PlayStation. Pronto. Comprar a PlayStation lá e leva. Vê ali baixo aquilo, Fábio. Já não lembro qual foi a gente que tu escolheste para a frente, ou caralho. Antes que tu escolheste para a frente, já não me lembro. Foi estas ou estas? Ou estas. Já não me lembro. Eu acho que estas gentes são diferentes de trás para a frente. Não foram estas? Eu acho que foram estas. Apagar! Já passaste? Não passei nada. Que? Acho que foi esta. Acho que é esta. Não foi, eu nunca fiz esta. É que se foda, vai ficar estas. Não vou andar aqui ao mesmo tempo à procura de gente. Eu nem... Foda-se, estou a apagar o telemóvel ou não. Pergunta lá a ele é quando é que ele vai comprar aqui o GTA para a gente chegar. Nem sei jogar de outra maneira. É o GTA 5, só há esse GTA para PlayStation 4. Qual é a cor? Bom pessoal, até já vem. Até já. Como é que achas que fica fixe? Ela leva-te daqui e custa 15€ novo. Quem é que me vai oferecer? Eu quero saber, em nome de vocês os dois, quem é que me vai oferecer uma mala de porão? Olha, podes trazer só o CD, não precisa da caixa. Já, yeah, realmente. Novo aqui custa 15€ em promoção na Game, pelo menos estava a semana passada. Fica fixe assim, não fica? Assim fica. É que o resto está tudo bem da maricado. Falta-me comprar um carro.
vou vender aqui. Não, o Porsche não vou vender, nem que a vaca tussa. Vou vender aqui este. Falta-me comprar o S2000. Gostas? Tu achas que arreias? Não sabes? Não. Estás a falar sério? Estás a falar sério? Não sabes que carro é que é aquele? Sim, que é onde já a gente toda. Não. Estás bem de longe. S2000. Ah, obrigado, thank you. É pessoal, vocês daqui ninguém joga Need for Speed? Eu. Jogas? Já. Ah, eu tenho o normal, aquele que tem o Porsche na capa. Já. Olha, escuta lá, sabes como é que se mete tipo autofalante tipo no fumante, tipo autofalante? Quer dizer, para falar, tipo o fumante. É mano, eu acho que tu precisas sempre dos fones para fazer de microfone, porque no comando tu não vais conseguir falar. Mas tipo, eu vejo vídeos que lá pessoal consegue ter que pôr, estás a ver? Mas isso é com o Z7, mano, tens de ter um Z7. Ah, está bem. Edge 8. Fabi, gosto de usar no fim. Né, Fabi? É isso, é. De onde é que foi o Omega? O Alpha Cross? Hã? Tem o Omega. Sei lá do Omega, Zé. Já fiz foi merda, já gastei dinheiro à tua pala. A minha pala. Yeah. Também só. Pô. Foda-se, fui comprar o turbo errado. Da gente tenta, da gente sai. E tenho 1.800.000. Oh, mas é de fazer os sentinéis todos que tenho. Vou vender um agora. Ah, Fabinho. Né? Se calhar é o melhor que fazes. Ah, que se foda. Vai levar o kit completo. Não, caralho. Sim. Oh, amanhã é sexta-feira, é greve. Uhum. Não é greve? Ah, foda-se. Sou um burro. Aqui, mano, isto aqui não, quero. Partir a greve quando queres? Quando eu quero, eu foda-se, estou de férias, velho. Estás de férias? Ou estou num?
Eu mereço, foda-se. Também ficava mal ter aí visitas e estar a trabalhar. Ou achas que eu não mereço umas férias? Sei lá. E qual se veste quem quer? Olá? It's me! You're looking for? Ah, não canto, Yeah, tipo, já percebi porque é que tu dizes eu para não cantar. Não é 5.000, não, tens de ter 15%. Fabinho, eu estive com o meu paneleiro do comando. Yeah? Hoje estive com o meu paneleiro do comando. Então? Então, estava a ser esse foto, estava lá o meu paneleiro aqui do comando. Mas quem que vai? Beleza? Foda-se, esta merda está-me a fazer passar.
para GTA. Achas? Eu estou a ver se acabo de equipar um carro que é para bazar. Bom. Vai juntar nessa ali. Há de ir ao direto, mano. Tu vais ver o que é que eu andei a fazer. Está-se bem, já vou ali. Ao direto, sabem? Estou a fazer uma coleção. Fabinho, curto bem um jogo também, só que é 60 e tal euros, que é o Raid 2. Já jogaste? Yeah. Experimentei um demo. Estive a ver vídeo e fui, mano. O jogo é bem fixe. Tem KTM e... Vá lá, velho, que é para eu bazar. Anda lá ver o que é que tu achas aqui da minha garagem. Então, mas sabes que tu podes ir e o direto fica a coisa. Se não apagares, eu consigo ver depois. Mano, quer é a tua opinião, ver o que é que tu achas do trânsito da minha garagem. Já vim estar de PV para dar a minha opinião. Eu tenho que seguir embora. Esse carro branco não é o Nissan qualquer coisa? Não, este é o Honda NSX. Este é Acura, mas é igual ao Honda Type-R, ao Integra Type-R. Este é o Honda S2000 e este é o Honda Civic Type-R. E depois tem o Porsche. E só tenho o Porsche porque o Porsche é um de este pronto, eu tenho o Porsche não é porque gosto muito do Porsche, eu gosto do Porsche só por causa das corridas. Anda de caralho. Ah, milhões. Yeah, mas o que te deram, queres ir contra mim, contra o meu? Eu também tenho um que me deram, só que não anda é um caralho comparando com este. Yeah. Estás a ver o avacalho, velho. Olha a cena da polícia antiga. Demorou bué de tempo a fazer este bagulho, mano, mas ficou fixe. Olha, qual é que é o carro que tu queres? Eu ainda não experimentei este no Drift. Vou experimentar o S2000 no Drift. Ver o que é que isto dá. A cor é que está bué da fatela, mano. Esta cor não está a dar com nada. O que é isto, Zeca? Olha, vai ficar cá com o Adidas. Que se foda. Vou ver se este S2000 é fixe para o Drift. O NSX é agora este, ainda não experimentei. Que horas são? Eu tenho que bazar. Onde é a cabeça, a favor? Tira a peste lá. Não. É uma alta, goita. Filho de uma ganda
Atrasado mental do caralho. Trazes-me as minhas calças de ganga que estão lá no quarto da roupa. Trazes. Estou de gira. Vou só fazer aqui o test drive, já. Vou só aqui fazer o test drive a este carro. Muito rápido. É, dois segundos, eu também preciso ir fumar. Ai, o Marcos, eu não escuto amanhã. O que é que tu achas do meu bicho? Do meu bicho? Olha, está fixe, está fixe. Isto é o... tipo, aqui no jogo está com má cura, mas na realidade isto é o Integra Type R. Não anda nada, mas eu. Até o meu Civic anda mais do que isto. Ah, achas, é mesmo o carro que é bué da podre. É o quê?